áudio treino especial pra você que tá com o bumbum murchinho, não tem bundinha, tá com aquela coisinha caidinha, eu vou te ensinar 5 exercícios que tem no meu treino. E esses exercícios me ajudaram a dar um up no meu bumbum e deixar ele mais redondinho. Vamos lá? Tá preparada? Mas antes da gente começar o treino, não esqueça de curtir esse vídeo, se inscrever no canal, ativar as notificações e também já nos segue lá no Instagram depois, fechado? Roda a vinheta e vamos pro treino. Bora começar, é agora. Coloca o timer na tela aí. Vamos lá, o primeiro, agachamento isometria, ó. Primeiro sempre a gente aquece, então vamos na boa, devagarinho, tranquilo. Depois a gente vai aumentar a intensidade, fechado? Segura na cadeirinha. Postura reta, ó. Pernas afastadas na largura dos ombros. Segura! Vamos lá. Mantém. Aí. Mantém as pernas afastadas. E chifre, ó. Empurra a bunda pra trás com o joelho semi-flexionado. Levanta os braços. Tira a calça e tira a blusa, que nem o Bruno diz, ó. Tira a calça, tira a blusa. Vai sentir aqui atrás. Tá trabalhando os músculos de trás. Bumbum e posterior da coxa. Um pouquinho na frente também, sempre, né? Aí. Mantém as pernas afastadas. Vira a pontinha do pé pra fora. Se consegue, pode descer um pouquinho mais. Ainda não, ó. O máximo que você conseguir sem perder a postura. Só aquecimento, tá? Na boa. Vamos lá. Tranquilo. Vamos. Aí. Capoeira. Vamos lá. Ó. Cruza. Cruza. Afasta bem, ó. Pra você não desequilibrar e cair, tá? Vamos lá, ó. Postura reta. Bora. Vamos lá, cruza. Vamos. Aí. E por último, vai tentar acabar o aquecimento, flexão de quadril. Ó, postura reta. Vamos. Vamos lá, tá acabando o aquecimento. Vai começar o treino na sequência. Vamos. Continua, continua. Não tá fácil. Aí, agora a gente tem um descansinho. E assim, o que você precisa saber de treinos de pernas e glúteos? Sempre você vai fazer pernas e glúteos no mesmo dia, tudo junto. Esse exercício aqui que a gente tá fazendo, trabalha seus glúteos, sim, mas também as suas pernas. Não tem como separar as duas coisas. Fechado? E pra você garantir que o seu bumbum vai subir, uma vez na semana esse treino. Combinado? Vamos voltar para o nosso lugar, que já deve estar acabando o nosso descanso. Respira. Pode aumentar a intensidade se você consegue, tá? Se você for iniciante, pode de boa, tranquilinho. Deu aceleradinho no coração já, né? Tá enrolado meu short aqui? Tô me avisando aqui. Bruno dando risada aqui nos bastidores. E aí, quanto tempo nós temos ainda? 10 segundos. Vamos lá. Afastou, isometria, senta na cadeira, lixa a unha e vamos lá. Senta, segura. Se consegue, ó, você tem que descer no máximo que você consegue manter a postura. Se começou a fazer isso aqui, sobe um pouquinho mais. E fica. Fica. Mantém. Mais um pouquinho. Parece inofensivo esse, né? Aí, vamos lá. Mesma coisa. Lembra, empurra a bunda pra trás. Ó, aí embaixo, sobe. Vai sentir atrás da coxa. Tá estendendo ao máximo as fibras dos músculos daqui de trás e os seus glúteos. Isso faz com que ele cresça. Vamos lá. Bora. Empurra a bunda pra trás. Aí. Ponta do pé pra fora. Sumou. Desceu. Consegue? Lá no talo. Bunda no calcanhar, que nem você faz na festinha, safada. Vamos lá, levanta. Desce. E levanta. Bebe uma coisinha, você vai até o chão, né? No treino você chora. Vamos lá. Desce. Aí. Capoeira. Presta atenção. Atrás. Cruza. Cruza. Vamos lá. Bora. Vamos.
chão. Continua. Quase bate o joelho no chão. Vai. Aí. Postura reta. Vai subir o joelho. Vamos lá. Se você já tá mais avançadinho, ó, você pode acelerar. Cansou? Só voltar. Respira. Vamos. Muito bom. Toca aí. Ó. Isso é um treino intenso. Você fica com o coração acelerado. É normal, o treino é curto, porém a gente estressa muito os seus músculos das pernas e dos glúteos. E aí, o que, que vai acontecer? Quando o seu corpo estiver se recuperando, vai começar, ó, bumbum subir, perna vai começar a tornear. E talvez você não saiba, mas nesse treino aqui, em qualquer outro treino da sua vida, inclusive você parada aí, você tá trabalhando também, ó, seu abdômen e seus músculos aqui da lombar. Então, vai ficar com a barriga bonita também, fechado? Quanto tempo a gente tem ainda? 15 segundos. 15 segundos, olha só, hoje foi... É o treino da vó, né? A gente deu o treino da vó hoje. Aham, a vó tá boazinha. Tá. Última rodada, melhor de todas, mete o louco aí, acelera, dá o seu melhor. Vamos. Afasta as pernas. E senta. Mantém. Mantém, mantém, mantém. Tá difícil, levanta um pouquinho. Tá de boa, desce. Quanto mais baixo, mais você está estressando os músculos dos seus glúteos e das suas pernas. E é isso que a gente precisa fazer num treino. Empurra a bunda para trás. Ó. Sobe. Empurra. Sobe. Empurra. Sobe. Vamos lá. Vamos. O joelhinho quase não se mexe, hein? Semi-flexionado, bem pouquinho. Pra sentir bem atrás. Aí. Ponta do pé pra fora. Postura. Desceu. Respira. Consegue? Senta lá. Consegue? Senta. Sem perder a postura. Vamos. Talvez você ainda esteja enferrujada, não consiga descer tanto, mas isso é com a prática, tá? Você vai desenferrujando. Aí. Prepara pra capoeira. Deixa eu estar enrolando. Vai. Vamos. Bora. Continua. Segue. Vamos lá que tá acabando. Não vai dar nem 10 minutos de treino, gente. Pra finalizar, flexão de quadril. Sobe esse joelho, mete o louco aí que é o último. Vamos. Ó, sobe. Acelera, acelera. Presta atenção. Vamos comigo até o final. Vamos. Cansou? Só diminuir. Não tá cansado? Acelera. Muito bom. Ai. Seu coração acelerou que nem o meu. Comenta aqui embaixo o que, que você sentiu. Esse é um treino tensional de dentro do protocolo Fire 3D. Por que, que as nossas alunas perdem peso, perdem gordura e ficam com a coxa definida, com o bumbum empinado, com a barriga durinha, com o braço bacana? Por quê? A gente trabalha dois tipos de exercícios. Tensionais, como esse, que substituem a musculação, que elas não precisam ir na academia. E queimadores, que tiram a capa de gordura de cima do músculo. Resultado é um corpo magro, porém definido e feminino. Se você quer isso pra sua vida. Olha a Globo passando. Quer isso pra sua vida também? Quer emagrecer? Quer perder gordura? Ficar com o corpo definido? A gente tem o protocolo prontinho pra você saber exatamente o que fazer em cada dia da semana, porque isso é muito importante. Então, na descrição desse vídeo tem um link pra você se inscrever. Se você quiser testar um treino queimador também, tá o link aqui, que é o outro tipo de exercício que a gente tem no programa. São 12 minutos de treino e também tem toda a parte de alimentação que a gente te ensina a se alimentar muito bem, sem precisar fazer dieta e deixar de comer as coisas que você gosta. Fechado?
Se você ainda não curtiu esse vídeo, não se inscreveu no canal, não ativou as notificações, faça isso. E nos siga no Instagram pra saber todos os conteúdos que a gente posta lá também, todos os dias diferentes daqui do YouTube. Fechado? Beijo, até o próximo treino.